E aí pessoal, beleza? Tudo bom? Sejam bem-vindos ao canal. Hoje eu vou mostrar para vocês como pegar a arma da Elite que tá meio que escondida, que é o cajado laminado. Muita gente não sabe onde ele tá e você tem que roubar ele de um boss chamado Eligor. Então você vai entrar na batalha, você vai pegar a sua matéria de roubo e vai roubar essa arma que é o cajado laminado da Elite. E ele vai servir para poder aumentar a proficiência dele e você conquistar o troféu de ter todas as habilidades de todas as armas. Beleza? Então, para quem não sabe, eu vou mostrar para vocês aqui agora que eu fiz mais cedo e vamos lá. Começa a luta com ele, normal. Você vai esperar a sua barra de BTA encher. É pra você poder fazer a ação e pegar a arma dele. Não usei aí agora, acabei usando um ataque. Vou usar agora. Isso. Aí vai lá, ó, roubo. Pegou. Cajado laminado. Beleza, o cajado laminado tá contigo já. Aí você vai continuar a sua batalha normal com ele. E agora eu vou mostrar pra vocês, após a batalha, o cajado. Pronto. Após a batalha, você vai estar com seu cajado laminado, que você vai poder fazer ele chegar ao level máximo. E você vai conquistar o troféu se você tiver todas as armas lá upadas. Aí você vai conseguir conquistar esse troféu. Aí vai acabar a ceninha. Ceninha bonita. Esse jogo tá muito, muito gostoso de jogar. Pelo menos pra mim, eu gostei bastante. Vou pular aqui. Aí você vai lá no menu. E você vai estar lá com o seu cajado laminado nas armas da Erit. Olha lá, ó. A última arma que faltava para ela. Muita gente não sabe. Então eu espero que isso tenha ajudado aí o pessoal, que ajude o pessoal. Beleza? Tamo junto. É isso aí, pessoal. Espero que tenha dado certo aí pra vocês aí, que pra mim deu. Beleza? Tamo junto. Até a próxima. Fui!